queria ser dona de mim. Eu só queria ter o direito de ir e voltar. Eu só queria ter o direito de dizer: eu não aceito essa decisão do MST. Eu nunca tive a liberdade de votar fora do PT. Nunca. Sabe por quê? Porque lá no acampamento, no assentamento, quando você vota, você perde a terra. Agora, Valmir teve meu voto desde o primeiro mandato. Desde o primeiro, você nunca me representou. E foi por isso que eu fui lutar pelo documento da terra. Porque você nunca me representou. Vocês acham? Você acha, Valmir, que é uma armação aquelas porradas ali? Fala pra mim, você acha? Responde pra mim. O depoimento mais arrasador da CPI do MST você vai ver agora. Eu nem falei nessa reunião da CPI porque era mais importante deixar os depoentes falarem, porque o testemunho foi completamente destruidor. Demonstrou que o MST é utilizado politicamente pelo PT para conseguir votos para os seus deputados, para os seus governadores, até para os seus candidatos à presidência da República, sob ameaça. Uma mulher foi agredida covardemente por dezenas de homens do MST que chutaram a sua cara, que tinham armas brancas e armas de fogo. Apenas não mataram um ex-MST porque pensaram que um carro que estava passando na hora era da polícia. Ou seja, demonstraram um verdadeiro esquema de milícia, um verdadeiro esquema de organização criminosa utilizado. E veja só, denunciaram também que os líderes do MST no sul da Bahia invadiam, escolheram invadir as fazendas mais ricas, ficavam na área nobre da fazenda, aí arrendavam as terras para outros produtores produzirem naquela terra e pagarem para eles. Enquanto a massa de manobra, enquanto a base do MST não recebia absolutamente nada. E mais, era obrigado a se amontoar em barracos enquanto eles viviam dentro da casa da fazenda. Veja só, né? Não há nada mais casa grande e senzala do que isso. Não há nada mais, veja, é de fato um trabalho análogo à escravidão, ameaça, estado paralelo, agressão, da mais vil, da mais covarde. Tudo isso num depoimento que pela primeira vez eu vi as esquerdas na CPI em clima de luto pela denúncia tão grave que foi feita. E veja, as esquerdas, né, mesmo em clima de luto, ainda tentaram até o final atacar covardemente, né, aqueles que são vítimas e estavam dando depoimento e vídeos provando tudo aquilo que eles falaram. Eles trouxeram vídeos e áudios para provar tudo que eles falaram. A mulher fez exame de corpo de delito, ou seja, todos os vestígios e a prova do crime estão lá, né? Eles fizeram a denúncia para a Polícia Federal, para o Ministério Público, para a Polícia Civil. Está tudo registrado, documentado e agora nas mãos da CPI. Veja só o quanto isso é destruidor para o MST e para o PT, e compartilhe para o máximo de pessoas que você conseguir. Declaro aberta a 14ª reunião extraordinária da Comissão Parlamentar de Inquérito, destinada a investigar a atuação do Grupo Movimento Trabalhadores Sem Terra, do seu real propósito, assim como dos seus financiadores. Na ordem do dia de hoje, está prevista a realização de audiência pública e também a tomada de depoimentos. Nós recebemos aqui hoje três integrantes ou ex-integrantes do Movimento Sem Terra no estado da Bahia, que trazem consigo a experiência, o conhecimento, a vivência desse movimento naquela região. Então, eu gostaria, sem mais delongas, passar a palavra para o senhor Elivaldo, para que nos conte um pouco como ele foi parar no Movimento Sem Terra, como ele chegou no assentamento, enfim, qual é o seu histórico, portanto, até a chegada naquele movimento. O MST, ele tem métodos para captar as pessoas na zona urbana. E um deles é buscar pessoas menos esclarecidas, pessoas que sejam fáceis de serem dominadas, pessoas que sejam fáceis de serem induzidas e até mesmo difícil de se libertar de algo que se amarra. Aí aparece um movimento sem terra chamado MST, se apropria de uma bandeira da reforma agrária, junto com ele outros primos, MLT e outros, e começa a cooptar as pessoas na zona urbana para trazer para dentro de uma área sob uma falsa promessa que eles nos daria esta área. Normalmente líderes, pessoas que começam a conduzir o movimento diante de uma bandeira do MST, que é tido como um movimento social. Mas, na verdade, para quem vive numa área de assentamento, é para quem vive, quem sabe o que está lá dentro, quem passa, quem sabe o que é uma sarna dentro de um acampamento, forças
a céu aberto, o que é barracos amontoados um em cima do outro. E isso é um método. Ainda que chegue alguém que queira mudar, melhorar aquilo ali, não passa essa proposta. Porque é aquela forma que eles têm de reportar para a mídia, de mostrar para o mundo, que ali tem pessoas pobres, miseráveis, precisando de ajuda, precisando de um pedaço de chão para produzir. O MST quer um CPF, um RG e um título de eleitor. E aí, tendo essas qualidades, tendo esses apetrechos, tá bom. Aí leva para dentro da área e a partir dali começa um doutrinamento de como a gente deve ver a sociedade, né? Então, normalmente são pessoas pouco esclarecidas, fáceis de ser conduzidas. E quando a pessoa se recusa aí, o que acontece? Quando a pessoa se recusa aí por uma vez, inventa uma doença, diz que está com dor de cabeça, não quer ir, está com medo da invasão, que é de noite, normalmente é de madrugada essas invasões. A primeira vez passa, a segunda, já começa o militante encostar nele e da terceira em diante ele tem que desocupar a área, porque ele não está fazendo a luta. E como é que eles exercem essa medida de forçar a desocupação de área? Qual é o grupo que vai lá para dizer para você sair e quais métodos eles utilizam para fazer você sair da área? É uma pressão, primeiro, psicológica, né? Existe um grupo na organização, existe um grupo chamado disciplina. Esse grupo de disciplina, ele é que determina quem fica, quem não fica. O governador fala, ó, fulano tem que sair. Aí chega 10 homens na sua casa, no seu barraco, armado muitas das vezes de facões e porretes, e outros armados até com arma de fogo. E essa metodologia, o recado é dado. Ó, você vai entrar nos trilhos, ou então você vai ter que desocupar a área. Aí se alguém questiona, ah, mas a área não é sua, a área não é do MST. Esse aí assinou seu passaporte para sair mais rápido. Se você ficar quietinho, dizendo, não, na próxima eu vou, tudo mais, você ainda permanece ali. Mas as pessoas começam, os militantes começam a ficar te olhando. Todas as noites, nos acampamentos, especialmente acampamentos recentes, existe guarita na porta de entrada do acampamento, ninguém passa sem ser identificado. Só os militantes, as pessoas que frequentam a área, qualquer outra pessoa não passa dali pra frente, tem que ser identificado. O senhor presenciou casos em que as pessoas se recusaram a comparecer ou a participar dessas invasões e tudo e foram expulsas? Vários casos. Hoje, nesse momento, nesse exato momento, tem pessoas sendo expulsas de um acampamento lá no extremo sul da Bahia. Pressão psicológica, o militante vai na casa e diz, ó, você se alinha ou você vai embora. Se os senhores fossem lá, não sei se essa comissão vai lá, fosse lá, vocês iam ver, né, o estrago que está naquele assentamento. Casas no chão derrubadas, pessoas que foram apanhadas expulsas, várias casas derrubadas, onde tem um caso de um senhor de 67 anos e uma senhora de 68 anos. Os dois apanharam e caminharam, apanharam de pistola na cara e caminharam mais de 15 quilômetros a pés, madrugada fora. Tem tudo registrado. E o que mais deixa a gente como assentado da reforma agrária, não em áreas do MST, porque o MST nunca comprou uma área e mesmo não, nunca tendo comprada, é o maior latifundiário deste país. É o maior latifundiário deste país. Por não comprou uma grama de terra. O que é o maior. Porque ele detém maior posse de terra. O acampamento ficou de 1993 a 2012 sem qualquer medida de conversão dessa área em loteamento, em assentamento, com os respectivos lotes, e que nesse interregno, para que fique claro, 93 a 2012, portanto quase 20 anos, as lideranças do MST naquela localidade arrendaram, alugaram a área que deveria ser objeto de todos os assentados, eles arrendaram, os líderes, e eles ficaram com o dinheiro não foi distribuído entre os assentados, essa é a pergunta. Confirmado, tudo isso aí. Como e por que se deu o seu afastamento com relação ao movimento? Nós entendemos que era uma boa oportunidade, o INCRA estava se ensaiando a dar documento, a entregar esses títulos de propriedade, em 2019. E aí nós entendemos que era uma boa oportunidade da gente chegar à documentação. E aí nós começamos a nos mobilizar com empresas na região para que pudesse estar medindo a nossa área. Só que nós não tínhamos recurso, e o INCRA disse que não tinha recurso também para fazer essa medição. E a medição é prerrogativa do INCRA. Ele é que tem que medir, parcelar e entregar. E aí nós conseguimos uma empresa para medir essa área nossa. Ela doou para nós o perímetro, doou para nós a medição da área como um todo. Aí começa a briga, porque até aí a gente achava que não ia ter briga. A gente estava rompendo para uma documentação. Depois que nós conseguimos essa anuência do INCRA, que é uma permissão do INCRA para medir o assentamento, o MST se manifestou e disse que quem trabalhasse para medir aquele assentamento ia ser expulso. Como é que faz? Tem mais de 70 pessoas procurando o documento, querendo ser titulado, e o movimento está dizendo que não é para ser titulado, que não é para fazer esse movimento a favor da titulação. O governo quer dar, o INCRA quer dar o documento. Como é que nós não vamos pegar o documento, moço? Ele disse, não. Quem tiver querendo documento, a partir de tal data, nós vamos colocar 1.000 pessoas, o MST vai colocar 1.000 pessoas dentro da Rosa do Prado e vamos quebrar todo mundo no pau e botar para correr. Falei, mas rapaz, mas será o momento da gente poder mudar esse quadro, ter documento, ter título? Isso, Rosa do Prado, com 27 anos. E quando
A empresa Rural e Cia foi fazer uma reunião para dar o pontapé inicial, lançar a pedra fundamental de medir o assentamento, precisou ir com policiais, precisou levar a polícia, porque o MST estava organizado para quebrar a empresa no pau. E o movimento começou a colocar pessoas no assentamento. Chegou um período que lá tinha mais de 600 pessoas para nos quebrar no pau e nos expulsar do assentamento. Daí para frente só foi briga com o MST, incursão contra nós, muita gente dentro do assentamento, passava em frente aos lotes e atiravam para nos coagir. Levaram mais de 600 pessoas para dentro do assentamento e a palavra de ordem é tem que pegar e quebrar. Por que isso? Porque em todos os assentamentos que eles perderam a direção da associação, eles batiam nas pessoas e quebravam. No extremo sul da Bahia, tem pessoas agora aleijadas. Dona Eliene, ela está aleijada e expulsa do seu lote. Por quê? Porque ela foi presidente da associação. Está aleijada. E o sobrinho dela morreu aleijado da coluna, que o MST quebrou eles no pau, quebrou a coluna dele. Esses recursos que são repassados do INCRA aos assentados, por acaso as lideranças do movimento cobram algum percentual sobre os valores que são repassados aos assentados? 5% é cobrado dos valores que é repassado para os assentados. O MST cobra 5% dos valores que é repassado para os assentados. Exemplo, lá foi pago um crédito que era de 5 mil, foi pago 2.800. Cada um teve que tirar R$125 e pagar para o militante e receber um comprovantezinho de 2 horas máquinas sustentando aquele valor para uma possível prestação de conta. Nós temos também tinha uma mesada também lá de 10 reais, a gente também pagava, tinha um comprovantezinho, era uma contribuição para a Nacional. Essa contribuição do que vinha do INCRA era tirado no ato do que pegava o dinheiro. Aquele que não pagava, você já sabia qual já era o caminho, né? Diante de tantas ilegalidades e abusos que têm sido cometidos, qual é a postura adotada pela Polícia Militar e pela Polícia Civil do Estado da Bahia? O Estado da Bahia não move uma palha para com essas famílias. Imagina, senhores, que eu votei no PT na Bahia, meu último voto para fazer deputado, senadores, para fazer governadores. Meu último voto no PT na Bahia foi em Haddad, no primeiro e no segundo turno. Eu votei em Haddad no primeiro e no segundo, porque eu acreditava naquela situação. Eu estive na Casa Civil procurando proteção. Tivemos em vários órgãos Quando competentes. Quando o senhor esteve na Casa Civil, quem era o governador da Bahia? Rui Costa era o governador da Bahia. Rui Costa era o governador da Bahia. Então a gente foi várias vezes pedir socorro. Então somente isso. Nós nunca quisemos brigar. Pedir socorro. Mandamos recado pro deputado que representava o movimento. Contenha seu povo. Pede pra parar, parece que não chegava. Quem era o deputado que representava o movimento? Valmir Assunção. Aqui tem nome de todos eles. Tem nome de todos eles, inclusive do deputado. A gente não veio aqui pra brincar, a gente veio pra falar a verdade. Colocar na mesa o que nós sofremos. E se vocês quiserem tomar testemunho dessas verdades que nós estamos colocando aqui, vá na base. Nós procuramos vários políticos. Não acontecia nenhuma agulha ser movida por nós. Nenhuma. Já chegou polícia na minha casa, policiais na minha casa e dizia: olha, tome cuidado. O que querem pra você não é coisa boa. Mas nós conhecemos você, sabemos que você é um homem de honra e quer coisa boa pra esse assentamento. E o que pedirem pra fazer, nós não vamos fazer. Qual é o modo de proceder desses grupos durante os períodos eleitorais? Tanto nas eleições nacionais quanto municipais? Desconheço qualquer um dos senhores que for candidato na nossa região ou no estado que tenha coragem de entrar em um assentamento se não for apoiado pelo seu deputado, por quem eles querem. É proibido votar em alguém que eles, o militante, não apoiem. E o que acontece proibido. Se alguém votar? Se votar, acontece o que aconteceu no meu assentamento. Tem 2, 3 famílias lá que foram quase que expulsas. Fugiram de casa, dormiram fora, um senhor que tá lá desde 93. E ele dormiu fora de casa com alguns camaradas, alguns vizinhos dele ali, dentro do lote, porque eles apoiaram um candidato a vereador diferente do que o MST apoiava. Então, se você manifestar um voto contra alguém que o MST aponta, pode ter certeza que você vai descer a ladeira. Não vai ficar lá, não. O que é feito quando a invasão ocorre? O que é feito com os ativos que lá estão? Veículos, implementos agrícolas, equipamentos. O que acontece com esse material todo? Vou dar um exemplo da fazenda muito conhecida no extremo sul da Bahia, que empregava há 10 anos atrás, quando foi invadida, mais de 300 pessoas. JU é o nome da fazenda. Produzia muito café, muito altamente produtiva de café. A JU foi invadida há 10 anos. Lá tinha mais de 60 máquinas agrícolas. Não tem mais. Foram todas roubadas. Roubadas por quê? Pelo MST. E com quem acabou ficando esses equipamentos que foram subtraídos? Aí a gente não sabe porque sumiu, né? Tomou dorinho, ninguém sabe onde tá elas. E hoje? Como é que tá hoje, depois de 10 anos? Foi dividido os pés de café. Em média de 5.500 pés de café a 7 mil pés de café para cada assentado. Ou melhor, acampado, porque lá não é assentamento ainda. Foi dividido para essas pessoas. E as pessoas que estão lá detendo esses 5 mil a 7 mil pés de café, eles são obrigados a colher o café, sem nenhuma técnica para poder manter aquele café produtivo, e é obrigado a vender para o MST por um preço diferenciado do que está no mercado. Preço abaixo, pessoal. Preço abaixo do valor que está, é abaixo. Atenção, atenção agora com a palavra, dona Vanusa. Quando eu cheguei lá, encontrei um militante que era o
coordenador de lá, que se chama Deudi, que me fez uma fala de que o movimento fazia o bem de lutar pelos direitos, pela igualdade social, pela educação, pela saúde, pela terra. E a promessa era a terra, um lote para você trabalhar e produzir e sucessivamente melhorar suas vidas, que no dizer deles a vida urbana na rua é precária. Mas precária eu vi foi lá dentro. Quando você vai para lá, você fala, eles dizem que vocês vai conquistar a terra participando das atividades do movimento. A senhora pode contar algum caso de propriedade privada que a senhora tenha participado e presenciado como a coisa foi organizada e realizada? Eu já participei, já ocupei a sede da Suzano, já ocupei as fazendas da Suzano. Quando a senhora chegou na fazenda da Suzano, tinha alguma coisa plantada ou em produção lá ou era uma terra abandonada? Não, muito, muito produtiva. E qual era a ordem? Com vários funcionários de porteira e tudo. Então nós somos nesse convencida caso a ocupar porque nos pertence. Nesse caso específico da Suzano, qual foi a ordem dos líderes com relação àquilo que vocês encontraram lá? Por exemplo, com a plantação, a ordem era arrancar, destruir, se apropriar? Qual era a orientação? Cada um fazia o que queria. Na plantação de eucalipto, a ordem era derrubar todo o eucalipto. Em que momento a senhora percebeu que o movimento e essas ações, etc., estavam saindo do que deveria ser a luta pela terra e descambando para discussões políticas ou para interesses privados ou para coisas que a senhora, a princípio, não foi para isso que ingressou no grupo? Eu comecei a não querer mais participar das atividades do movimento. Aí comecei a ser perseguida. Perseguida como? Dentro do acampamento, ameaça de mandar embora, ameaça de desocupar o lote. E a senhora viu isso acontecer com outras pessoas também? Com outras pessoas. O que que eles faziam efetivamente para implementar, quando era o caso, em outros casos que aconteceram no mesmo acampamento, no mesmo assentamento, quais eram os meios utilizados por eles para implementar essas ameaças de ou cumpre ou sai? E a fala era assim: vocês não fizer isso ou não fizer aquilo, ou não dá isso ou não dá aquilo, a porta da rua é a serventia da casa. Não dá o quê? O que que eles exigiam? Contribuição, coletivo, ocupação. Ou seja, participar das invasões. Doação em dinheiro tinha alguma Sim, forma? Sim, também. E eles não compartilhavam esse dinheiro com os membros do acampamento? Não, segundo ficava para a liderança. Segundo as informações a ele, esse dinheiro era para fazer as atividades do movimento. Quem era a liderança daquele grupo naquele momento? Naquele momento e até hoje o momento é Evanildo, que o nome dele é, o apelido dele é Evanildo, o Elton, Lio, PC e até mesmo o colega ali que comparecia diariamente no nosso acampamento e era citado como a liderança do MST para nós. Pelo menos era o que os líderes do assentamento diziam, que o maior líder nosso era Valmir Assunção, do qual... O que aconteceu efetivamente quando a senhora se recusou a participar, a continuar contribuindo, enfim, quando a senhora se posicionou em relação a esses abusos, essas ilegalidades, qual foi a consequência para a senhora e para a sua família em resposta à sua posição adotada? Inúmeras consequências que eu espero que os colegas aqui resolvem deixar eu mostrar com muita educação. Vai mostrar. Está pronto o vídeo? Eu quero falar uma fala aqui. Independente de livre aqui, teve prazer de estar aqui. Esse não é o meu. E Valmir sabe disso, que não é o meu prazer. Durante muitos anos, eu lutei para não estar num lugar como esse. Mas eu estou, porque é uma vergonha para mim. Eu olhei para cada um de vocês aqui. Eu vi a cara de demagogia dos representantes do meu país, que não sabe, não sentiu, não viu e nunca vai saber. Sabe por quê? Porque não querem saber. Porque muitos de vocês aqui necessitam daquela mão de obra, daquela massa de manobra. Eu me envergonho hoje de ser brasileira. Me envergonho. Eu estou com vergonha aqui. Eu estou relatando aqui um crime envergonhoso que vocês não sabem. Vocês estão rindo, rindo. Eu tive o coragem de estar aqui, sabe pra quê? Não é pra defamar o movimento, não. É pra minha honra, é pra minha honestidade. Porque eu aprendi, estudando a Bíblia, que eu tenho que ter uma honestidade, que eu tenho que ter uma fé incorruptível.
Eu só queria ser dona de mim. Eu só queria ter o direito de ir e voltar. Eu só queria ter o direito de dizer: eu não aceito essa decisão do MST. Porque vai de encontro os princípios de direitos humanos, vai de encontro os princípios de direitos constitucional. Eu tenho pra mostrar, não pra só dizer pra vocês rir. Vocês estão rindo, vocês vivem do nosso suor, porque vocês foi eleito por nós. Eu nunca tive a liberdade de votar fora do PT. Nunca. Sabe por quê? Porque... não, eu não fui obrigada até certo tempo. Eu acreditava. Como muitos de vocês aqui acredita nos seus colegas. Mas todo mundo erra. Todo mundo comete atos. Agora a gente tem que ter o caráter de admitir os nossos erros. Mas eu vejo que muitos aqui não querem admitir os erros. Porque precisa. Porque lá no acampamento, no assentamento, você volta, você perde a terra. Eu fui pra rua durante anos e anos. Eu só não fui nessa última política agora por causa do que fizeram comigo. Anos e anos fazer campanha pra Valmir Assunção. Nunca bebi uma água do bolso de Valmir Assunção. Eu nunca bebi. Então, pra mim não é honra estar aqui. Não é alegria. É vergonha. Mas eu não podia ficar na minha casa apanhada, humilhada, levando o nome de bandida. Porque se eu me calasse, eu omitia. Eu tô aqui pra dizer que esse movimento no extremo sul da Bahia age criminalmente quando alguém diz não pra eles. Eu, Valmir, eu carreguei água na galeota, 60 litros de água pra fazer a casa, que você me deu lote na mão. Você me deu o papel que era meu lote na mão em 2016, no dia 26 de março de 2016. Você me deu o lote na mão e eu construí uma casa e fui expulsa dela. Depois de quase 16 anos na minha casa, depois de tantas marchas. Alguém aqui já participou de uma marcha? Valmir? Os pedaços, né, Valmir? Os pedaços da estrada. Você nunca... não... Valmir não vai ficar vermelho. Ele não vai ficar vermelho. Porque ele não quer admitir que todo mundo erra. Ou que o acampamento, ou que o assentamento, ou que os militantes estão errados. Certos momentos eu até acreditei que ele não sabia. Várias vezes tentei até falar com ele. Mas eu sou pequena demais para chegar perto. A Bahia precisa mudar a história das ações do MST. O que aconteceu quando a senhora se posicionou contra esses desmandos ou essas questões que a senhora relatou aqui agora há pouco? Qual foi a postura das lideranças do acampamento que eles fizeram contra a senhora? Eu quero que vocês mostrem os vídeos que muitos de vocês aqui viu. O que que me aconteceu? É, bom dia, né? Porque eu nem dormi ainda, doutor. Porque nós não teve como dormir. Pra mim é bom dia, que eu ainda nem tomei café, nem almocei. Mas já é uma hora da tarde aqui na cidade do Prado. E é isso aí. Esse é o resultado da nossa, pela luta pelo documento da terra, pela legalização da terra. Senhores ministros da Justiça, senhor presidente, nós temos um país de gente ou nós temos um país de animal irracional? Nós temos que tomar rédea das nossas vidas. Não podemos viver coagido, feito bicho no mato, usado como mão de obra escrava, massa de manobra, moeda de troca, escudo humano. Precisamos de socorro. Esse era o socorro que nós tínhamos pedido lá atrás, que os senhores fizeram o favor de tirar daqui a Força Nacional. Eu fui uma das pessoas que pediu a Força Nacional para poupar a vida. Eu posso não morrer agora. Aí eu tô toda machucada, toda chutada, toda matomada por dentro. Eu quero saber se nesse país tem justiça. Porque não adianta pedir pro governador que nós pediu. Ele disse que nada ia nos acontecer. E olha só o que está acontecendo hoje. Eu tenho uma roupa no corpo. Não tenho direito de voltar para casa. Meus filhos maltratados. Minha filha de 8 anos. Quase que violentada. Que país é esse? Que país é esse? Eu estou perguntando que país é esse? Que justiça tem nesse país? Aonde está o senhor supremo? Que solta os ricos? Que solta os grandão? E oprime os pobres? Cadê? Que país é esse? Até quando nós vamos pagar pela vida? Nós somos enganados. Nós era MST, nós era PT, bem na verdade, mas nós era enganados. Nós não sabíamos quem era realmente eles. Quando nós tomamos, né, conhecimento, não tivemos o direito de ir e voltar. Quase fui morta, estou ameaçada de morte. Eu quero ver o que é que meu país vai fazer. Eu sou brasileira e tenho orgulho de ser brasileira. E eu vou lutar pelo meu pedaço de terra, do mesmo jeito que esses bandidos estão lutando pelo
mil por mês lá no meu assentamento. E eu batendo inchado e chamo, levando o nome de preguiçosa por causa deles. Eu quero justiça. Eu vou voltar pra minha casa e eu quero justiça. Eu agradeço a palma de vocês, mas eu não quero palma. Eu quero justiça, eu quero mudança. Eu quero evitar que aquelas pessoas lá sejam feitas do mesmo jeito que eu. Quem fez isso com a minha casa e quem fez isso comigo foi o Elton, Lio, Evanildo, PC. Toda a militância do MST no extremo sul da Bahia estava na minha casa aquele dia. Eu quero pedir para me mostrar aqui a vocês os tipos de roupa que me arrancaram da minha casa 1:30 da manhã, com a minha filha de 4 anos, que hoje está com graves problemas psicológicos. Meu filho de 20 anos, que na época tinha 18, que não tem vontade nem de sair de casa, porque quando ele chegou no acampamento, ele tinha 5 anos. E ele perdeu tudo, sua segurança, sua convivência com sua comunidade, com aqueles que dizia que protegia. Eu vou mostrar a roupa com qual eu tive de direito em 15 anos de desocupar o assentamento, como eles dizem. Essa foi a camisola que eu dormia. Essa foi a camisola que a minha filha dormia. Eu tenho uma filha hoje com doença psicológica apavorante. E vocês dizem que faz movimento social? Meu filho saiu com essa cueca. Eu não guardei isso aqui de troféu, não. Eu guardei porque todo dia eu ajoelhava pedindo justiça para mostrar para a sociedade de que forma o movimento age, para dizer que faz reforma agrária. É isso que precisa ser mudado. Eu quero que a direção do MST chegue aqui e diz que eu sou fake news, que eu não existo. Silêncio, silêncio. Que eu não atuei, que eu não fiz movimento, que eu não existia dentro do assentamento. Que nem Evanildo deu uma entrevista na rádio, que eu era uma bolsonarista. Por sorte ou azar de Bolsonaro, eu nunca votei nele. Ele nunca teve o meu voto. Agora, Valmir teve meu voto desde o primeiro mandato. Desde o primeiro. Você nunca me representou. E foi por isso que eu fui lutar pelo documento da terra. Porque você nunca me representou. O senhor tem que ficar quieto no depoimento. Por favor, deputado Daniel. O senhor não pode falar. O senhor não pode falar. Não deboche, deputado, por favor. Você que foi caçado porque pegou dinheiro do MST, não pode falar. No dia 13 de abril de 2021, aproximadamente 1:30 da manhã, eu acordei com em torno de umas 120 pessoas quebrando as portas, as janelas, os telhados da minha casa. E quando eu levantei, eu assustei, eu já estava segura pelos cabelos, por o Elton, que Valmir me conhece muito bem, que é compadre dele, aos murros, ao chute. Ele me arrastou do quarto, me levou para a sala, me jogou no chão e eu comecei a ser espancada por Jai, por Valmir, por Sirlene, por uma outra aqui que eu esqueci o nome, que e quebraram e pegaram meu filho, espancaram, me jogaram em cima de uma caminhonete e, segundo eles, me levaram para matar no Eucalipto. Mas não me mataram porque, quando ele estava me tirando do carro, provavelmente era próximo à pista, o farol de uma carreta lumiou muito forte. E eles acharam que era a polícia. E me largaram amarrada. Tem umas cordas aqui. Me largaram amarrada com minha filha de 8 anos, meu filho de 18 na época. Só para deixar claro que o Valmir que a senhora se referiu não é esse Valmir. É um outro Valmir, né? Ah? É um outro Valmir. Que é compadre de Welton? Não, a senhora citou a palavra Valmir. Só para deixar claro, para não ter... Estou perguntando. Não, o advogado está me contando aqui. Estou fazendo a pergunta. O Valmir, a palavra, o nome Valmir que a senhora citou, que foi um dos que bateu na senhora, não é o nosso colega deputado Valmir Assunção. Não, é outro Valmir. Dentro do acampamento. Ah, deixa de ser venal, Nilton. Estou fazendo a pergunta porque ela se confundiu, uma pessoa simples, que covardia é essa? Não estou em armação nenhuma. O senhor acha que é armação? Eu estou perguntando para resguardar o seu colega, para não ficar parecendo que o Valmir que ela citou era o Valmir Assunção, só isso. Só um minutinho, vamos a continuar. A prática de vocês é fazer isso que ela está narrando aqui. Com essa a palavra, é a prática de vocês. Deputado Ricardo Salles, continue. É a prática. É, o vídeo dela apanhou aqui, não tem prova nenhuma. Aliás, me admira muito os defensores da causa feminina
pena não abrirem a boca aqui. É muito casuísmo mesmo, né? É muito casuísmo dos que vitimizam em todas as sessões se calarem nesse caso. Vamos continuar. Vamos continuar, por favor. A senhora pode continuar. Tá entendendo por que eu estou me sentindo envergonhada e humilhada de estar aqui? Vocês são autoridade. Vocês não têm educação nenhuma. Vocês acham? Você acha, Valmir, que é uma armação aquelas porradas ali? Fala pra mim, você acha? Responde pra mim. Por favor, vamos manter o silêncio. Calma. Vocês estão envergonhando o país. Só um minutinho. Por favor. Eu muito espancada. Meu filho pegou a irmã no colo, botou nas costas. E a gente chegou em um barraco. Foi onde a moça me deu uma blusa para cobrir o meu corpo e um short para me vestir. Nós conseguimos chegar na pista. Ia passando um mototáxi. Meu filho pegou um mototáxi e chegou até Teixeira. Mas não conseguiu socorro, porque ele estava de cueca, nu. Pediu à polícia militar. A polícia militar não deu ligança para ele, porque ele ficou parecendo que era um drogado, de cueca, espancado, machucado. E aí ele ficou lá no mercadão. Encontrou com o irmão dele, que mora em Teixeira. Deu a roupa para ele. E eu consegui uma carona no próprio ônibus da Rosa do Prado, que passou na pista e me levou. Chegando na delegacia de Teixeira, o delegado não recebeu a queixa porque o município era do Prado. Nós voltamos pro Prado. Foi quando eu dei aquela entrevista, porque o meu colega que foi sequestrado e apanhado e expulso junto comigo, que tem o nome Valmir, já tinha avisado as autoridades e a imprensa já estava lá na delegacia, já tinha saído nas rádios, já estavam à procura de mim, a polícia, e foi assim que aconteceu o que saiu. Mas eu mais uma vez, eu me sinto envergonhada de uma pessoa ver uma outra espancada daquela forma e dizer que aquilo ali é fake news. É uma vergonha. Então, nós fomos lá, pautou com o governador e eles nos garantiu que nada ia nos acontecer. Mas logo depois que nós chegamos no acampamento, foi o que aconteceu, foi o que vocês estão dizendo aqui, que é montagem. Eles pegam as pessoas e fazem essas barbaridades aí, e depois pegam os próprios colegas e faz para dar cobertura para eles. Aí chega lá os próprios colegas da gente, a gente contra os colegas. E se falar que não vai, a gente também vai ser encaminhado, que eles falam é descer a ladeira. Eles chegaram lá, me deram 3 dias de prazo para mim desocupar o lote, dizendo que eu não fazia parte do meu lote mais. Mas pelas ações do MST, a gente pôde comprovar, ver e sentir que eles nunca lutaram pela reforma agrária, mas sim pelo poder de estar com aquelas famílias nas mãos, fazendo propriedade escravitória delas. Nós éramos, e a maioria são, escravos de propriedade do MST. Para quê? Para ocupar que eles quiserem que ocupe e para votar em quem eles quiserem que vote. E criança, inclusive, existe o dia 8 das mulheres, que por coincidência eu faço ano na mesma data, é 8 de março, que nós somos a linha de frente dessas ocupações. Eu sinto muito que depende uma questão interna. Para quem está acompanhando, sabe que às vezes em um condomínio você tem regras de funcionamento, né? E regras de funcionamento. Não, eu quero falar inclusive para as pessoas que acompanham. Aí quando você tem uma pessoa que vai lá, quando uma pessoa que vai lá, falsifica assinatura para criar associação paralela, mas o que eu quero denunciar aqui é a baixeza dessa CPI, de trazer esse tipo de coisa aqui justamente para querer combater a reforma agrária. E no dia de hoje é muito parecido. Vieram aqui, supostamente, pessoas que iriam trazer questões muito significativas contra o movimento, sem prova nenhuma. A gente tá aqui há horas. Nada. Gleisi, zero. Zero, zero, zero prova. Esta CPI é uma CPI para gastar dinheiro público, para fazer um palanque para quem foi derrotado na eleição, que não serve para nada. Que vem vocês usado por esta CPI para atacar
o único sem terra da Bahia vitorioso. Aliás, Valmir, eu acho que poucos deputados no Brasil enfrentaram o que você enfrentou. Por isso você aqui, Valmir, essas acusações, aliás, vergonhosas, nenhuma prova, mas não tem uma prova. Valmir, sirva de elogio pra você. Se sinta orgulhoso. Ela sabe e todos da Bahia sabem que eu nunca fui a favor de violência em lugar nenhum. Eu não sei quem utilizou da violência. E não é verdade, as pessoas não são obrigadas de votar em mim. O município de Prado tem 20 mil eleitores. Na última eleição para prefeito, o nosso prefeito Gilvan ganhou a eleição para prefeito com mais de 60% dos votos. Eu, na última eleição, fui o deputado mais votado da história do município de Prado. Nessa eleição, eu fui o deputado, foi a eleição que mais eu tive voto no extremo sul da Bahia. O que nós estamos assistindo aqui é muito mais depoimento de gente com briga local, num assentamento ou num acampamento. O senhor está tirando por uma disputa sua, interna, dentro de um assentamento e de uma briga por essa disputa interna, comprometendo todo um movimento. Vocês sabem que vocês não estariam nem perto de ter um lote de terra se não fosse o MST, porque ousou lutar pela reforma agrária. Eu não tenho dúvidas que vai ter armação aqui, tá? Vai ter armação de gente que quer incriminar o MST. Sabe por que eu ri quando a deputada falou aqui que até agora eu só tenho vontade de chorar? Porque ela tem uma linda inteligência. Ela tem uma linda inteligência, mas ela tem um coração escuro. Ela tem um coração ruim e não quer ver a realidade do que nós somos. Admirei a inteligência dela de falar, porque foi numa inteligência dessas assim, que eu e os demais que estão lá sendo expulsados na ideologia de que a sociedade paralela é nossa inimiga e eles são os nossos defensores, que eu e maioria das que estão lá acreditaram. Foi por isso que eu ri. Porque eu vejo aqui pessoas bonitas por fora, com uma intelectualidade de produzir uma fala de socialismo de tal maneira, mas as ações na carne é diferente. Eu estou indignada mais uma vez. Não é só com as mulheres, não. É com esses representantes desse país. Eu estou envergonhada, mas eu vou ficar até o fim. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.